estamos trabalhando no dia de hoje, fazendo uma grande ampliação na capacidade de acesso à internet, por conta do crescimento da banda larga no estado de São Paulo, também aumenta a velocidade que nós estamos promovendo. Até o final do mês de dezembro, 90% de todos os usuários nossos vão ter no mínimo 1 mega, como a gente comentou na semana passada lá em Florianópolis. Então, ou seja, nós estamos fazendo uma expansão muito grande de rede, e a conexão desse espaço físico a essa nossa rede, que afinal está sendo expandida para suportar não só o crescimento do campo, a existência do Campus Park, mas também o crescimento de toda a banda larga do estado de São Paulo, vai contar com alguma coisa extremamente inovadora, como você sabe, nós estamos fazendo aqui nos jardins, com meios óticos, com os equipamentos mais modernos. E a nossa intenção é de que o evento Campus Park Brasil seja o evento que disponha da maior largura de banda entre todos os eventos que eventualmente venham a ser feitos no Brasil, ou que já tenham sido feitos no Brasil. Então nós vamos garantir não só com meios óticos, com equipamentos de última geração, mas também com todo o backbone ampliado, como nós estamos fazendo agora, para que a gente tenha, como eu disse, a garantia da maior largura de banda já oferecida em qualquer evento. Valente, a gente teve uma reunião com o diretor de planejamento e engenharia da Telefônica, e ele apresentou já o que é o plano da estrutura tecnológica. Então, na verdade, aqui da Bienal nós vamos ter duas saídas de fibras óticas para garantir a redundância, a segurança, por caminhos físicos diferentes, né, e que integram, né, essa grande saída de 5 giga que a gente vai ter. E a LAN interna do evento vai ser de 80 giga, quer dizer, internamente, né? Então acho que nunca houve no Brasil, e acho que no mundo também, só na Espanha, possibilidade de estar dentro de uma LAN de 80 giga, com uma capacidade de 80 giga, e a saída de 5 giga. E a garantia, né, eu sou da área, quer dizer, essa exatamente foi a minha profissão durante muitos anos, né, a garantia da segurança e da qualidade está exatamente, né, na possibilidade de fazer isso com fibras óticas, né, de alta capacidade, switches de alta potência, né, e por caminhos alternativos, então caminhos físicos alternativos. E ele me falou, estou antecipando aqui, que a Telefônica estava para o próximo ano ampliando o backbone da internet da Telefônica em função das necessidades comerciais da empresa. E o Campus Party antecipou um pouco essa necessidade de ampliação, né, porque obviamente no backbone da internet brasileira o Campus Party vai estar consumindo boa parte, né, dessa banda durante os 7 dias do evento. Então a Telefônica se prepara, né, antecipa seu plano de expansão do backbone para garantir esses 7 dias e 7 anos. E não há dúvida nenhuma para as empresas de tecnologia que são parceiras nossas e da Telefônica para montar a estrutura, vai ser o maior case, né, a empresa que vai fornecer os roteadores, que vai fornecer os switches, né, não há um case como esse no mundo. Marcelo, já que você entrou num detalhe, hoje nós temos nível de saída de todo o backbone telefone, nós temos cerca de 30 giga. Então nós estamos ampliando isso para 80 giga, tá certo? E não só para prever a conexão do Campus Party em fevereiro, como também para fazer frente a todo o crescimento de demanda. E esse crescimento de demanda é baseado em 2 pontos, né? O crescimento do número de usuários e o aumento da velocidade, como eu comentava anteriormente. No mês de dezembro, 90% dos usuários da Telefônica vão ter no mínimo 1 mega. De banda na sua residência. Marcelo, Ricardo, da TV Cultura. Pelo tamanho do evento, pelo porte dele, na verdade, a gente está falando de um evento que vai pegar aí 2, 3% dos usuários de internet do Brasil. Então, e como vai se produzir, pelo que deu para ler na documentação, na apresentação de vocês, vai ser produzido muito conhecimento dentro desse evento, não só para quem vai estar participando dele. Mas a minha pergunta é a seguinte: como é que as pessoas que estão fora, né, além do acesso durante o evento, do que está sendo produzido, o conhecimento que é fermentado, vamos dizer assim, dentro do evento, pós o evento, onde de alguma forma se consolidam, né, algumas questões, alguns temas entre essas 10, 12 áreas de conhecimento que vão ser discutidas ou incrementadas durante o evento? Como é que isso vai ser distribuído depois para as pessoas que eventualmente puderem ter um acesso remoto conhecer? Acho interessante essa pergunta. Na verdade, desde esse momento, acho que eu me esqueci de falar isso no início,
Nós já estamos com o nosso portal no ar, né, então, e o nosso blog, que é um ambiente, né, de, também de colaboração das pessoas que querem contribuir, trocar informações e ajudar na construção do, do Campus Party. Né. Nos próximos dias estaremos lançando um fórum de discussão, né, para a construção coletiva do evento. E, obviamente, tudo que o evento produzir de conhecimento, de vídeos, de textos, de material, de fotografias, né, imediatamente tudo isso sobe para o nosso portal. Né? Então, todo o conteúdo gerado no Campus Party vai estar à disposição de todos, para que isso possa ser usado livremente, com as licenças copyleft, para que as pessoas tenham acesso a esse conteúdo. Então, a ideia é que, depois do Campus Party, assim como acontece na Espanha, né, todo esse rico material, né, não só produzido pela equipe de produção do Campus Party, pelos nossos parceiros, né, pelos veículos de comunicação, né, mas também todo o material produzido pelos internautas. Né, então, tudo vai subir para a nossa web e vai estar disponível para que as pessoas possam ter acesso a esse conteúdo. Aqui é Rodrigo, do Caderno Link do Estadão. E eu tenho três perguntas. Vocês falaram de inclusão digital, que vão convidar as pessoas que não têm acesso ao computador para poder participar do evento. Eu queria saber, vai ter alguma questão de empréstimo de computadores para essas pessoas? Outra coisa, qual o público estimado vocês estão esperando e quanto que vai custar a entrada para poder participar da Campus Party? Nós, dos programas de inclusão digital da área pública, né, esse, obviamente, essa preocupação que nós temos é que as pessoas que estão na ponta não têm computadores, exatamente por isso que eles usam o telecentro. Então vai ser garantido para esses agentes, né, ou através dos nossos parceiros da área pública, seja a prefeitura, o governo nacional, né, que eles venham com seus computadores, onde, né, dos seus centros. Né. Então isso não vai estar garantido também. Na, a segunda pergunta que tu fez é... O público vocês esperam? Nós esperamos na área do acampamento, né, nessa que é a cidade tecnológica, onde as pessoas ficam 7 dias e 7 noites, 3 mil pessoas. Essas 3 mil pessoas é uma projeção conservadora e é o nosso limite em função, em primeiro lugar, por ser a primeira vez que estamos fazendo no Brasil, então queremos fazer um bom evento, garantir a qualidade do evento. As próprias limitações físicas do espaço onde nós vamos estar fazendo, né? Mas nós temos certeza que no segundo ano, a gente estava brincando com o Paco, nós vamos ser os maiores, não há dúvida, né? Maior até aqui na Espanha, né? E a terceira, o preço. Para as pessoas R$100, né, com direito à barraca individual e todos os recursos do evento, né? A área comum, a área de lazer, as palestras, o ponto de rede, etc. Né? E para as pessoas que além de participar, querem também fazer a alimentação, aderir à alimentação do evento, a gente vai ter um bandejão, onde as pessoas podem se alimentar, como tu viu lá em Valência, né? Mais R$100, que é opcional. Então o pacote pode ser de R$100 para quem quer acesso pleno ao evento, e com mais R$100... ele tem alimentação durante os 7 dias e 7 noites, com almoço, janta e café da manhã. Eu sou Eleonor Barroso, da coordenadoria, da coordenadoria de Campo Limpo, da educação. Quando você fala de inclusão digital, eu vejo que, como a maioria das pessoas, você fala em telecentro. Quer dizer, nós temos uma particularidade que eu não sei se todos conhecem. Nós temos um laboratório de informática em cada escola. E no Campo Limpo são 147 escolas. Então, ontem houve, em homenagem ao professor, um evento em que foram convidados as escolas. Nós temos 13 coordenadorias, então você faz a conta, né? 13 coordenadorias com 140 e poucas escolas cada um. Capela e Campo Limpo são as maiores. Quer dizer, o alunado que a gente tem. E esse laboratório de informática, na prefeitura, ele tem em cada escola. Alguns têm 2, não é telecentro. Os telecentros, em geral, estão nos CEUs, né, e nos outros equipamentos de outras secretarias. Então, quando você fala em 3 mil pessoas, o meu universo é de 2.500 alunos que poderiam estar lá, né? Então, o que vocês pretendem dar, né? Porque para ele seria interessante oficinas, né, para os alunos. Porque
a Secretaria da Educação tem um ranço jesuítico e patronal, né? Então, quando você dá uma cortesia, quem vai? O diretor. O diretor é o dono da escola, né? Então, de vocês pensarem com muito carinho, não para o professor de informática, porque ele também tem acesso, mas para aqueles pequenos hackers que moram no Capão Redondo, né? E que a única forma de estarem se comunicando com essa aldeia global tão propalada, né? É ou no telecentro de sábado e domingo, ou nos CELs, né? Nós vamos ter 8 CELs até o final da administração, né? E vão sair, porque o ano eleitoral é o ano que vem. Serão 8 CELs só em Campo Limpo, né? 22 aí, deve ter uns 20, eu não tenho essa dimensão. Se eu estiver sendo muito prolixo, vocês me perdoam. Eu estou na educação desde 1958, então eu falo muito mesmo, porque não tinha computador, né? Então, se vocês pensarem, só um cuidado e um alerta. Pense no aluno da prefeitura, aliás, a Telefônica é nossa parceira, porque em todos os equipamentos da prefeitura, é o SPID que está lá, né? E é carinho também. Então, vocês pensem no nosso aluno, não no POIE, que é o professor orientador de sala de informática, e nem do diretor dono da escola. Vocês pensem no aluno, por favor. Aqui. Quantos vocês pretendem de cortesia distribuir para a prefeitura, Secretaria da Educação? Não estou falando dessa secretaria que está aqui representada. Essa preocupação já foi levantada pela Secretaria de Educação do município, né? O Sérgio Amadeu, que é o nosso diretor de conteúdos. Nós tivemos uma reunião com a Secretaria de Educação, exatamente vendo de que forma nós vamos planejar, né, com que essa iniciativa, né, dos laboratórios de informática, tanto do ponto de vista do professor como do ponto de vista dos alunos, né, possam estar inseridos nesse programa, né. Estivemos também com o presidente da Fundação Telefônica, que é parceiro desse programa da prefeitura, e estamos trabalhando na perspectiva de construir algo que a dinâmica seja dos interessados, né, se inscreverem. Então não vão ser indicações nem, né, da prefeitura nem nossa, né, dentro das limitações, né. Então a ideia é que tenha algum tipo de concurso que estimule as pessoas, né, a se inscreverem a participar do Campus Party, né, e a partir, né, da seleção desses mais interessados, né, eles possam estar presentes. Então, assim, claro, temos a limitação do espaço, que são 3 mil pessoas, não é financeira, é o espaço físico, então são 3 mil pessoas, mas com certeza, né, no mínimo, né, um ou dois ou três alunos de cada uma dessas iniciativas dos laboratórios das escolas municipais vão estar presentes no evento. E uma forma que a gente está pensando junto com a prefeitura e com a Fundação Telefônica é exatamente estimular essa ideia de que, bom, não vai ser indicado, né, a tua preocupação, que o diretor diga, ó, vai ali, aquela professora que eu gosto mais, funciona, é assim a vida. Mas a gente está tentando estimular que haja o interesse, né, então as pessoas que se interessarem, né, vão se inscrever e de alguma forma, através de um concurso, do cara fazer um clipezinho, ou escrever algo sobre... Um logo, né? Um concurso que estimule o pré-evento, né? Então, essa ideia é que o Campus Party nas escolas municipais de São Paulo começa antes de fevereiro. Porque eu ainda estou na educação, porque eu acredito nela, né? São 50 anos, mas eu acredito. Quer dizer, eu já ocupei todos os postos, só não fui secretária ainda. Mas tudo que você imagina, eu falo para o meu aluno enquanto coordenadora. Quer dizer, o homem mais rico do mundo, ele nem sabe quem é o Bill Gates, o que ele vende, né? Esse século é um século de serviços, não de carteira assinada. Você não vai ter carteira assinada. O que ele vende? Ele vende conhecimento, não é? Conhecimento você não pode pegar, não é palpável, mas é sentido. Mas no Brasil ele não tem acesso, é muito caro, não é verdade? Ainda, né? Muito obrigado então, Branco, e a todos os outros. Rafael Peregrino, revista Linux Magazine. Tá aqui, Branco. Vou fazer uma pergunta que tem nada a ver com software livre. Qual que está sendo o nível de investimento para um evento dessa magnitude no Brasil? E como é que está a questão de captação de patrocínio e parcerias? Por favor. Nós anunciamos isso já na Espanha. Esse evento, ele é um evento que é um investimento de 10 milhões de reais. Né? E, digamos assim, parte desse investimento estão sendo garantidos, né, pela Telefônica, pela Prefeitura de São Paulo,
pelo governo nacional, mas nós estamos com a parte, né, de captação de recursos, de patrocínios aberta, a aceitação pelo mercado tecnológico, de tecnologia, tem sido bastante grande. O Roberto, que é o responsável pela comercialização do Campus Party, está com uma agenda extremamente cheia. Eu posso dizer o seguinte, eu nunca tinha participado de um evento em que os patrocinadores, eles estão buscando o Campus Party. Né? Então a gente tem feito um roteiro pelas agências de publicidade, visitado algumas marcas importantes de tecnologia no Brasil, mas tanto no nosso blog, quanto em vários portais das próprias comunidades, né, já tem chegado contatos de pessoas interessadas em patrocinar o evento. Então acho que é muito importante, né, vocês poderem nos ajudar também nesse processo de captação, né, de patrocínio, para garantir o Campus Party melhor, garantir nos próximos anos, né. Então não é uma coisa que nós estamos nos cuidando, não, nós temos o máximo interesse, né, em incluir, né, essas marcas, esses patrocinadores da área de tecnologia dentro do Campus Party, para que eles se sintam também realizadores do nosso evento, né. Então o contato é o Roberto, nós vamos estar colocando lá no nosso portal, a gente viu as necessidades, né, um link, né, onde explique um pouco o nosso plano de comercialização e como as pessoas podem fazer contato para isso.